Bom dia pessoal. Vou fazer um vídeo aqui hoje para tirar uma dúvida aqui de um amigo aqui do canal. É o René Augusto. Ele falou que o Gol G5 dele tá com barulho na suspensão, quando um rangido, quando passa na valeta. Depressão ou lombada, né? Valeta é aquele buraco que tem no meio das estradas por aí. Aquele barulho é aqui, René, ó. Provavelmente é aqui na torre, ó, do amortecedor. Aqui embaixo vai o coxinho do amortecedor. É uma borracha. Aí o que acontece, ó, ela resseca e desgasta também. Aí quando a gente passa que a torre atua, né, o amortecedor atua, faz o trabalho dele de amortecer o carro, a borracha faz um rangido aqui dentro. Aí faz um barulho, meio que um rangido forte. São duas, né? Duas torres. Esse lado daqui você tem que remover esse parafuso aqui, ó, e deslocar o vaso pro lado. Não precisa arrancar fora, só deslocar. Aí você tem acesso à torre também do amortecedor, o coxinho, né? Que é esse aqui, ó. Do outro lado tem outro igual, aqui, ó. Aí você tira esse parafuso aqui, ó, só desloca ele pra cima um pouquinho e puxa pro lado. Aí você vê o que eu faço aqui pra tirar esse rangido, ó. Eu uso a vaselina líquida. Aqui em redor, aqui, ó, o biquinho cortado, eu pego e jogo a vaselina aqui, ó. Aí, ó. Vendo aqui na borracha? Passa nela todinha aqui em redor da borracha. Joga bastante, tá vendo aí? Olha o produto aqui, ó. Esse é o produto. Que aí ele lubrifica a borracha e para o rangido pelos dias, só que depois volta. O correto é o que? É você, quando mais pra frente, sei lá, quando você quiser fazer a manutenção, né? Tirar os amortecedores fora e trocar. E trocar os coxinhos do amortecedor. É só uma dica para tirar. Se você colocar e der uma volta no carro, você vai ver que vai parar o barulho. Porque está lubrificada a borracha, ela não vai fazer aquele rangido. O correto é você colocar uns coxinhos novos aí de uma marca boa. Vou mostrar aqui um pouco para vocês aqui. Hoje o dia está ensolarado. Vendo aí, ó. Hoje vai fazer acho que 33 graus aqui. E o correto é isso aí. É vocês trocarem é você trocar. Vocês, né? Quem tivesse problema aí na suspensão. E dá muito. Na suspensão do Gol, do Voyage, da Saveiro, G5, G6. Aí, ó. Vou balançar aqui um pouquinho, vocês vão ver que ela vai movimentar. Então a borracha entra em atrito com a parte metálica aqui. Como a borracha está ressecada, aí faz aquele rangido estranho. Você lubrificando com uma vaselina líquida aí, não precisa desmontar nada, só passar aqui em redor, jogar aqui em redor a vaselina, deixar ela atuar um pouco e andar com o carro um pouco para poder a borracha trabalhar, né? O amortecedor trabalhar, que aí vai sair o rangido. E o correto não é isso, né? O correto é futuramente você fazer a manutenção com certeza está desgastado das borrachas aí, dos coxinhos. Trocar, né? Esse meio mesmo tem que trocar. Vou ter que tirar uma hora aí e comprar esses coxinhos aí e trocar. Isso aí custa, aqui em São Paulo custa em média, eu acho que 50, 60 reais cada lado. Aí aproveita e troca também os batentes. Vai dar mais ou menos aí uns 120 reais cada lado. O kit de batente com os batentes que vai aqui embaixo, né? Que aqui não dá pra ver que tá escuro. Aquela borrachinha que parece uma espuma. E agora clareou. Deixa eu ver se eu mostro aqui pra vocês aqui embaixo. O batente tá aqui embaixo dessa coifinha aqui, ó. O batente tá aqui embaixo, que é uma pecinha que parece aquela espuma de colchão.
E em cima dela aqui, ó, tá o coxinho do amortecedor. Só que para você trocar é meio complicado, tem que levar na oficina. Só se você tiver a ferramenta em casa. Porque tem que usar o encolhedor de molas aqui, ó. Para fazer a troca deles tem que usar essa ferramenta aqui, ó. E também tem que ter conhecimento, né? Se não tem conhecimento não adianta mexer, pode se machucar. Aqui, ó. São duas. A outra tá aqui dentro. Aqui, ó. Um pouquinho em cima fica melhor pra gente ver. Isso aqui regula, comprime e prende a mola lá, ó. Tá vendo? Pelo lugar dos encaixes da mola. Prende a mola. Você tem que tirar a torre fora ali, né? Com o amortecedor fora, põe na moça. Faz a troca e volta pro lugar. Mas se você não tem o conhecimento, leva na oficina mecânica, que aí o cara faz a troca. Beleza? É só uma dica aí. E você comentou aí no canal sobre o rangido. E quando passa em buraco, provavelmente o rangido é esse aqui, ó. Nessa torre aqui. Na torre, né? Dianteira. Aí é em ambos os lados. Pode ver aqui, ó. Vou mostrar mais uma vez como é que eu fiz. Isso é baratinho, você compra em qualquer depósito, é vaselina líquida. Aqui atrás, embaixo aqui da borracha, ó. Aqui tá a borrachinha da parte do coxinho de cima. Vai chegar aqui atrás, ó. Tem a borrachinha aqui embaixo, ó, e vai jogar, lubrificar. Ó. Tá vendo aí? Com vaselina. Aí cai um pouco pra fora e você passa um pano limpo. E a parte que cai pra dentro da borracha ali, lógico, né? Vai lubrificar. Olha o sol como tá brilhando na janela ali, ó. Beleza? Aí deixa um like aí pra gente. E se inscreve no canal aí. A dica é essa. Valeu aí. Um abraço.